Eu traí a minha mulher uma única vez, num momento de fraqueza bêbada num bar de Alfama, e ela descobriu tudo através de uma mensagem idiota que eu enviei por engano. Mas em vez de chorar ou gritar como qualquer esposa normal faria, ela simplesmente pegou na mala, saiu de casa sem uma palavra e desapareceu por 6 meses, deixando-me a apodrecer na culpa e no vazio. Quando voltou, trazia não só um anel novo no dedo e um ventre arredondado de 5 meses, mas também um marido ao lado, um tipo alto, de sotaque madeirense, que sorria como se fosse o dono do mundo, e eu, ali, no hall da nossa casa em Belém, senti o chão abrir-se debaixo dos meus pés, questionando se o inferno português era mesmo feito de azulejos partidos e promessas quebradas. O sol de Lisboa entrava pelas janelas altas da nossa casa antiga, pintando as paredes de um amarelo traiçoeiro, como se o próprio Tejo estivesse a rir-se de mim. Eu estava ali, de pé na cozinha, com uma chávena de café frio na mão, revivendo pela 1000ª vez aquela noite fatídica. Fora num daqueles bares escondidos nas ruelas de Alfama, onde o fado ecoa como um lamento eterno e o vinho tinto desce pela garganta como veneno doce. Eu e os colegas de trabalho, após um contrato fechado com uma construtora em Cascais, tínhamos bebido até as luzes da cidade se tornarem borrões. E lá estava ela, a recepcionista do escritório, uma rapariga de 20 e poucos com olhos verdes e um riso que prometia esquecimento. Só uma vez, pensei eu, enquanto a beijava num beco escuro, o cheiro de jasmim misturado com o sal do mar. Só para sentir que ainda sou vivo, que não sou só o marido rotineiro de 40 anos, preso num casamento que cheira a rotina e a contas para pagar. Mas o erro não foi o beijo, nem o toque apressado contra a parede úmida. Foi a mensagem. Na manhã seguinte, com a cabeça a latejar e o telemóvel a vibrar como um enxame de abelhas, enviei-lhe um texto curto: ontem foi incrível. Quero repetir. Só que o número errado, o da minha mulher, Isabel. Ela leu, não respondeu. Naquela tarde, quando cheguei a casa, a mala dela já não estava no armário. A casa estava vazia, exceto pelo eco dos meus passos no soalho de madeira envelhecida. Deixou uma nota na mesa da cozinha: vai-te foder, João. Para sempre. Curta, afiada como uma navalha de barbear. Eu procurei-a por toda a cidade, liguei para a mãe dela em Coimbra, mandei mensagens para as amigas em comum, até contratei um detetive particular que cobrava como um ladrão. Nada. 6 meses de silêncio absoluto, enquanto eu me afundava no trabalho na construtora, construindo arranha-céus que pareciam tão sólidos como o meu casamento destruído. Eu imaginava-a em todos os lados. Num café do Chiado, a beber um galão com os olhos vermelhos. Num autocarro para Sintra, a olhar pela janela como se o passado fosse uma névoa. Ou pior, com outro homem, a rir-se da minha estupidez. A culpa corroía-me por dentro, como o sal do mar que rói os barcos no cais de Belém. Eu bebia mais, trabalhava menos, e as noites eram um tormento de insónias, onde revivia o momento em que a vi pela primeira vez, Isabel, com 25 anos, num concerto de fado no Bairro Alto, o cabelo castanho ondulado caindo sobre os ombros, a voz rouca a cantar, estranha forma de vida, como se fosse dela. Casámo-nos 2 anos depois, numa cerimónia simples na igreja de São Vicente de Fora, com o Tejo ao fundo como testemunha. Prometi-lhe o mundo, mas entreguei-lhe rotinas, hipoteca, discussões sobre o futuro dos filhos que nunca tivemos, noites em que eu chegava tarde e ela dormia de costas viradas. 6 meses. 6 meses em que Lisboa se tornou uma prisão de memórias. Eu andava pelas ruas de Belém, passando pelo mosteiro dos Jerónimos onde tínhamos passeado de mãos dadas, e sentia o peito apertar como se um punho invisível me esmagasse. Os amigos diziam: ela volta, João. As mulheres portuguesas são teimosas, mas perdoam. Mas eu sabia que não. Isabel era de ferro, filha de um pescador do Algarve que perdera o pai num acidente de mar, crescera com a avó a ensinar que o amor é como o mar, belo, mas capaz de te arrastar para o fundo. Eu traíra isso. Traíra-a. Então, numa tarde de outono chuvosa, o interfone tocou. És tu, Isabel? Perguntei, a voz tremendo como uma folha ao vento. Silêncio do outro lado. Abri a porta, e lá estava ela. Mais magra, o rosto pálido sob o chapéu de feltro encharcado, mas com uma luz nos olhos que eu não reconhecia, uma luz fria, calculada. Atrás dela, um homem, alto, ombros largos, barba bem aparada, vestindo um casaco de lã cinzento que cheirava a colónia cara. Ele estendia a mão. Olá, sou Miguel. Prazer em conhecer o ex-marido da Isabel. Ex-marido? O mundo parou.
Olhei para ela, e vi o inchaço sutil na barriga, escondido sob o casaco largo. 5 meses, pelo menos. O meu estômago revirou-se. O quê? O que é isto? Gaguejei, sentindo as pernas fraquejarem. Ela entrou sem convite, como se a casa ainda fosse dela, e era, legalmente. O homem seguiu-a, carregando uma mala pequena. Sentámo-nos na sala, o relógio de parede a tic-taquear como um coração acelerado. Divorciámo-nos há 3 meses, João, disse ela, a voz calma, quase serena. Eu assinei os papéis em Faro, com um advogado que o Miguel conhece. Ele é de Madeira, mas trabalha em turismo aqui em Lisboa agora. E sim, estou grávida. Do nosso filho. Do nosso filho. As palavras caíram como pedras no Tejo, afundando-me. Miguel sorriu, pondo a mão na dela, um gesto possessivo, territorial. A Isabel contou-me tudo. O que fizeste. Mas eu não julgo. O passado é passado. Agora, somos uma família. Eu não conseguia respirar. A traição que eu cometera, um erro, um lapso bêbado, e agora isto. Ela, casada com o outro, carregando o filho dele, invadindo a nossa casa como uma conquistadora. Perguntei, a voz rouca, porquê? Porquê voltar agora? Ela olhou-me nos olhos, pela primeira vez em meses, e vi algo ali, não ódio, mas uma frieza profunda, como o Atlântico em inverno. Porque eu quero que vejas, João. Quero que sintas o que eu senti. Cada dia, cada noite, sozinha. E agora, vais ver como é perder tudo. Miguel acenou, como se fosse cúmplice de uma piada privada. Eles ficaram naquela noite, no nosso quarto, na nossa cama. Eu dormi no sofá, ouvindo os sussurros através da parede, o choro abafado que poderia ser dela, ou dele, ou do fantasma do nosso casamento. Na manhã seguinte, enquanto preparava o pequeno almoço, ovos mexidos e pão torrado, como nos velhos tempos, Isabel desceu as escadas com um vestido solto que acentuava a barriga. Vamos ficar aqui uns dias, João, anunciou, como se fosse uma decisão tomada em família. A casa é nossa, afinal. O Miguel precisa de tempo para arranjar emprego estável. Eu concordei, atordoado, sentindo o ódio crescer como uma erva daninha no peito. Quem era este homem? Como ela pudera seguir em frente tão rápido? E o filho? O filho dele, crescendo no ventre que outrora fora meu. Passei o dia no trabalho, martelando vigas de aço como se pudesse esmagar a dor, mas à noite, de volta à casa, o cheiro dela, lavanda em mar, misturava-se com o dele, e eu bebia o uísque puro até o mundo borrar. Os dias transformaram-se em semanas. Eles ocupavam o espaço como invasores, Miguel no meu escritório, a trabalhar no portátil com chamadas para clientes madeirenses, Isabel na cozinha, cozinhando bacalhau à brás com um brilho nos olhos que me cortava. Eu observava-os, procurando falhas. Ele era charmoso, sim, contava histórias de levadas e ponchas quentes, mas havia algo falso no sorriso, uma hesitação quando me olhava nos olhos. Ela era um enigma. De noite, quando pensavam que eu dormia, ouvia-os discutir baixinho. Achas que ele suspeita? Não, amor, continua assim. Suspeita de quê? A semente da dúvida plantou-se no meu cérebro, regada pela paranoia que o uísque alimentava. Uma noite, após uma garrafa inteira, confrontei-a no corredor. Isto é vingança, não é? Tu e este tipo. É tudo uma farsa para me magoar. Ela riu, um riso curto, amargo, como o vinho verde azedo. Vingança. Oh, João, se fosse só isso, eu já tinha ido embora. Isto é pior. Isto é a tua nova realidade. Tocou na barriga, e eu vi, o anel dela brilhava, mas o olhar. O olhar era de uma mulher que cavara o seu próprio abismo e me arrastara para lá. Naquela noite, sonhei com o Tejo a engolir-nos a todos, e acordei suado, com o coração a martelar como um sino de igreja em alerta. O inverno chegou a Lisboa como um ladrão silencioso, trazendo chuvas que tamborilavam nos telhados de telha vermelha e um vento que levava pelas ruas estreitas de Belém como o lamento de um fado esquecido. Eu acordava cedo, antes do sol nascente pintar o céu de laranja sobre o rio, e preparava o café na máquina italiana que Isabel me dera no nosso 5º aniversário. O aroma preenchia a cozinha, mas agora era amargo, misturado com o cheiro de enjoo matinal dela, o enjoo da gravidez que não era minha.
Miguel roncava no quarto ao lado, um som gutural que me irritava como unhas num quadro negro. Eu saía para o trabalho a pé, passando pelo padrão dos descobrimentos, onde outrora sonháramos com viagens à África, e sentia o peso da história portuguesa sobre os ombros, exploradores que partiam e nunca voltavam inteiros. No canteiro de obras em Alcântara, eu gritava ordens aos operários, mais depressa com esses andaimes, caralho. Mas a minha mente estava longe, presa na teia que Isabel tecera. Ela mudara. Antes, era a mulher que chorava com os Amália Rodrigues ao vivo no Coliseu, que me abraçava nas noites frias com o calor do corpo sul. Agora, era uma estranha, lia livros de psicologia na varanda, sublinhando passagens sobre traição e perdão com um lápis vermelho que parecia sangue seco. Estás a estudar-me? Perguntei uma tarde, ao vê-la anotar algo num bloco. Ela ergueu os olhos, frios como o aço das vigas que eu soldava. Não, João. Estou a estudar-me a mim. A descobrir como uma mulher se reconstrói depois de ser partida como um azulejo. Miguel era o enigma maior. Trabalhava em turismo sustentável, segundo ele, passeios de barco pelo Tejo, visitas a vinhas no Douro. Mas eu via as faturas no lixo, hotéis em Faro, voos para Madeira, nada que cheirasse a estabilidade. Uma noite, enquanto ele tomava banho, revistei o casaco dele pendurado na cadeira. Nada de incriminador, só um maço de cigarros Prince e um recibo de uma joalheria encheado. O anel dela, pensei. Comprei para ela como parte do plano. A dúvida roía-me, e comecei a segui-lo. Num sábado chuvoso, fingi ir ao mercado da Ribeira e plantei-me num café com vista para o Terreiro do Paço. Lá estava ele, a entrar num táxi com outro homem, baixo, careca, com ar de advogado. Falei com o detetive de novo, o mesmo que falhara em encontrá-la meses antes. Descobre quem é este cabrão, disse-lhe, passando uma foto tirada com o telemóvel. Enquanto isso, Isabel crescia, literalmente. A barriga arredondava-se, e ela comprava roupas de maternity em boutiques de princesa, financiadas por mim, pois a conta bancária ainda era partilhada. É o mínimo que podes fazer, disse ela, ao assinar o cheque. Pagar pelo estrago que causaste. Eu engoli a raiva, cozinhando para nós três, cataplana de marisco que ela devorava com apetite voraz, enquanto Miguel elogiava o meu talento português. Mas à mesa, os silêncios eram pesados, interrompidos só pelo tilintar dos talheres. Uma noite, após o vinho do Porto, ela contou histórias da infância no Algarve, o pai a pescar atum ao largo de Sagres, a mãe a morrer cedo de cancro, deixando-a com uma lição dura: o mar dá, o mar tira, mas nunca perdões quem te afunda. Eu ouvia, sentindo o peito apertar. Eu errei, Isabel. Uma vez. Por que isto tudo? Ela pousou o copo, os olhos fixos nos meus. Porque uma vez é o suficiente para quebrar uma vida, João. Tu pensaste que era só um beijo, um toque. Para mim, foi o fim do mundo que construímos. Saí sem dizer nada porque palavras não bastavam. Voltei assim porque quero que sintas o vazio que eu senti, ver-me a mim, a mulher que amavas, a carregar o futuro de outro. Miguel interveio, a voz suave: ela é forte, a tua ex. Mais forte do que tu imaginas. Excelência, a palavra ecoava na minha cabeça como um insulto. Naquela noite, deitado no sofá com o cobertor poído, sonhei com ela a afogar-me no Tejo, as mãos delicadas mas implacáveis à volta do meu pescoço. O detetive ligou na segunda-feira, o tal Miguel. Chama-se Miguel Santos, mas o nome verdadeiro é Miguel Ferreira. Tem um passado sujo, dívidas em casinos de Estoril, uma ex-mulher que o processou por violência doméstica em 2018. E a Isabel? Casaram-se mesmo, em Faro, mas o tipo é um vigarista. Trabalha para uma agência de casamentos falsos, daqueles esquemas para imigrantes. Casamentos falsos. O meu coração acelerou. Liguei para um amigo advogado em Lisboa, que confirmou: é possível anular, João, se provares fraude. Mas precisas de provas. Provas. Comecei a juntá-las: fotos de Miguel com mulheres diferentes em perfis de rede social, mensagens apagadas no telemóvel dela que o detetive recuperou. O plano está a correr bem. Ele está a quebrar. Mas quebrar? Eu não estava a quebrar, estava a endurecer. Comecei a planear a minha própria vingança, sutil, como o vinho que envelhece nas caves do Douro. Convidei-os para um jantar em casa,
com pastéis de nata frescos de Belém e um vinho tinto de Alentejo que eu sabia ser o favorito dela. Pelo futuro, brindei eu, os olhos nos dela. Ela sorriu, um sorriso verdadeiro, pela primeira vez em meses, e por um momento, vi a Isabel de outrora. Mas quando Miguel se levantou para ir à casa de banho, sussurrei-lhe: eu sei, Isabel. Sei que isto é uma mentira. Para quê? Para me punir. Ela congelou, o garfo a meio caminho da boca. Não é mentira, João. O bebê é real. O casamento. É o preço que pagas pela tua fraqueza. Mas os olhos traíam-na, medo, cálculo, e algo mais profundo, dor não curada. Naquela semana, a gravidez avançou, e os enjoos dela tornaram-se diários. Eu cuidava dela, contra a minha vontade, chá de camomila, massagens nos pés inchados, chamadas ao médico no Hospital de Santa Maria. Miguel viajava mais, negócios em Madeira, deixando-nos sozinhos. Nesses momentos, conversávamos como fantasmas do passado. Lembras-te da nossa lua de mel em Tavira? Perguntei uma noite, enquanto ela descansava no sofá. As praias desertas, o sol a queimar a pele. Ela acenou, uma lágrima escorrendo. Lembro-me. E lembro-me de como prometeste fidelidade eterna. O silêncio caiu, pesado como a neblina do Tejo. Eu queria tocá-la, mas o inchaço da barriga era uma barreira invisível, o filho dele, o troféu da traição. Então, veio a primeira rachadura. Miguel atrasou-se no regresso, e Isabel, ansiosa, ligou-lhe 10 vezes. Onde estás? Ouvia sussurrar ao telemóvel, a voz trêmula. Diz-me a verdade. Ele respondeu algo baixo, e ela desligou, as mãos a tremer. Problemas? Perguntei, fingindo preocupação. Ela abanou a cabeça, mas viu o pânico nos olhos. Na manhã seguinte, encontrei um envelope no correio, resultados de um teste de paternidade, enviado anonimamente. Abriu com mãos suadas, o ADN do feto não batia com o de Miguel. Batia com o meu. Impossível. Ou não? Os cálculos, 6 meses desde a traição. Não, espere, ela saíra logo após a mensagem, mas isso. O mundo girou. Confrontá-la naquela noite, com o envelope na mão, isto é meu. O filho é meu. Ela riu, histeria pura. Meu Deus, João, sempre o egoísta. Não, não é teu. Mas também não é dele. É de um homem que me amou de verdade, no mês que passei em Coimbra, sozinha. Mentira. Verdade. A dúvida era uma lâmina. Mas vi nos olhos dela, o plano desmoronava. A vingança, que começara como uma lâmina afiada, agora cortava em ambas as direções. A primavera irrompeu em Lisboa como uma amante impaciente, com jacarandás roxos a tingir as avenidas do Príncipe Real e o ar carregado do perfume de flor de laranjeira que se misturava ao cheiro de mar fresco do Tejo. Mas na nossa casa, o ar era sufocante, carregado de segredos que pairavam como nuvens de tempestade prestes a rebentar. O envelope do teste de paternidade jazia na gaveta da minha secretária, um veneno lento que eu relia todas as noites à luz fraca do candeeiro. O ADN não mentia, o feto não era de Miguel, nem meu, mas de um desconhecido chamado Rui Costa, um professor de história em Coimbra, segundo o detetive. Isabel mentira sobre tudo. Ou era mais uma camada da sua teia de retaliação? Eu observava-a agora com olhos de predador, não de vítima. Ela movia-se pela casa com a graça de uma rainha destronada, a barriga agora proeminente aos 7 meses, vestindo túnicas soltas de linho que comprara em mercados de Alfama. Sentes os pontapés? Perguntava eu, pondo a mão na barriga dela num gesto forçado de normalidade. Ela assentia, os olhos distantes, é forte. Como o pai. Mas quem era o pai? Nas noites em que Miguel viajava, cada vez mais frequente, com desculpas esfarrapadas sobre contratos de turismo, eu pressionava-a, conta-me sobre Coimbra, Isabel. Sobre o Rui. Ela virava o rosto, o maxilar tenso. Não é da tua conta, João. Tu perdeste esse direito no bar de Alfama. Miguel regressava com histórias fabricadas, levadas verdes em madeira, festas de poncha com madeirenses ruidosos. Mas eu via as olheiras dele, o tremor nas mãos quando pegava no copo de vinho. O detetive confirmara, ele devia 50.000 euros a agiotas de Estoril, e o casamento com Isabel era um esquema para ganhar tempo,
ela, a cidadã portuguesa estável, ele, o estrangeiro com papéis duvidosos. Ela sabe, perguntei ao detetive ao telefone, escondido no terraço com vista para o rio. Sabe o suficiente para o usar, respondeu ele. Mas o bebê? Isso complica tudo. Ela ama o Rui, ou amava. Foi um romance de um mês, antes de decidir voltar para te confrontar. A ideia de vingança dela começava a delinear-se na minha mente como um mapa antigo de exploradores, saíra sem dizer nada para me deixar apodrecer na culpa, inventara o casamento com Miguel para me humilhar publicamente, e o bebê, o verdadeiro golpe, para me fazer questionar a paternidade, a masculinidade, tudo o que eu era. Mas porquê? Para me denegrir até ao limite, até eu implorar perdão. Ou para provar a si mesma que podia sobreviver sem mim. Eu, que sempre me vira como o pilar da família, o provedor, o construtor de sonhos em betão, agora sentia o chão tremer como num terremoto de 1755. Decidi contra-atacar. Marquei um jantar no Time Out Market, no Cais do Sodré, um lugar neutro onde o burburinho de turistas e locais abafaria as nossas vozes. Precisamos de falar, os três, anunciei à mesa do pequeno almoço, o cheiro de pão de mafra a misturar-se com o azedo do estômago dela. Miguel ergueu uma sobrancelha. Falar de quê? Do futuro da Isabel. Eu sorri, frio, do nosso passado, para começar. Isabel hesitou, mas acenou. Naquela noite, sob as luzes penduradas do mercado, com o cheiro de bifanas e mariscos grelhados no ar, sentámo-nos numa mesa de canto. Eu pedi uma imperial gelada, ela um sumo de laranja natural, para o bebê, ele um copo de ginginha que bebia devagar, os olhos evasivos. Começa tu, João, disse ela, a voz firme apesar da fadiga visível. Eu respirei fundo, sentindo o pulsar do rio ao fundo. Eu errei. Uma traição estúpida, num momento de fraqueza. Mas isto, tu casada com ele, grávida de outro, é desproporcional. É vingança pura. Miguel riu, um som forçado, desproporcional. Tu destruíste-a, homem. Deixaste-a sozinha, grávida de um erro que nem sabes se é teu. Eu atirei o envelope para a mesa, os resultados a espalharem-se como confetes macabros. Não é meu, nem teu. É de um Rui Costa. Quem é ele, Isabel? O teu amante verdadeiro. O silêncio caiu como uma rede de pesca. Ela empalideceu, a mão protetora na barriga. Miguel praguejou baixinho em madeirense, os punhos cerrados. Como? Como descobriste? Murmurou ela, os olhos marejados. O detetive. O mesmo que usei para te procurar. E agora, sei do esquema do Miguel, dívidas, casamento falso. Estás a brincar com fogo, Isabel? Para quê? Para me ver rastejar. Ela endireitou-se, o rosto uma máscara de determinação algarvia. Sim, para te ver rastejar. Saí porque não aguentava olhar para ti. Em Coimbra, conheci o Rui, um homem gentil, que me ouvia sem julgar. Engravidei por acidente, mas decidi ficar com o bebê. Voltei para Lisboa com o Miguel porque ele prometeu ajudar. Um casamento de conveniência, para dar estabilidade ao filho. Mas o verdadeiro motivo? Para que visses o que perdeste. Para que sentisses o vazio que me deste. Miguel interveio, a voz rouca. Ela não me ama, João. É um acordo. Eu preciso dos papéis, ela precisa de um nome no registro. A confissão pairou, nua e crua como um fado sem guitarra. Eu devia sentir triunfo, mas só via a tragédia, a minha mulher, outrora minha, agora uma peça num xadrez de mentiras, movida por uma dor que eu plantara. E se eu te perdoar, Isabel? E se dissermos que o passado morreu? Ela riu, amarga, perdão. O teu perdão não me cura. Isto é sobre mim agora. Sobre reconstruir o que quebras te roubaram. Saímos do mercado em silêncio, o nevoeiro do Tejo a envolver-nos como um sudário. Em casa, Miguel arrumou as malas naquela mesma noite, não aguento mais mentiras, partindo para um hotel barato em Alvalade. Sozinhos pela primeira vez em meses, Isabel e eu sentámo-nos na varanda, o rio a refletir as luzes da ponte 25 de Abril. O Rui sabe do bebê? Perguntei, a voz suave. Ela acenou, sim. Mas não quer saber. Disse que foi um erro, que tem a vida dele.
A vulnerabilidade dela rachou algo em mim, não pena, mas empatia crua, o reconhecimento de que ambos éramos prisioneiros das nossas fraquezas. Naquela semana, ajudei-a nos preparativos, ecografias no hospital, compras de fraldas em El Corte Inglês. Mas a tensão crescia, eu via nos olhos dela o conflito, ódio por mim, mas também um laivo de saudade pelo que fôramos. Uma noite, após um jantar de sardinhas assadas na brasa que preparei no jardim, ela desabafou: sinto-me uma prostituta de Faro, João. Usei o Miguel como uma ferramenta, mas o bebê. O bebê merece melhor. Chorei então, pela primeira vez desde a traição, lágrimas quentes que caíam no prato, misturando-se ao azeite. Deixa-me ajudar. Não como marido, mas como amigo. Pelo menos até ele nascer. Ela hesitou, mas acenou. O pacto era frágil, como vidro de Murano, mas era um começo. No entanto, a vingança dela não acabara. Eu sentia-o no ar, como o cheiro de ozono antes da trovoada. Miguel ligava, ameaçando expor tudo: diz à tua ex que eu sei onde ela esconde o dinheiro, e o detetive avisava de agiotas à procura dele. Lisboa, a cidade das 7 colinas, tornava-se um labirinto de traições, onde cada esquina guardava um segredo. E eu, no centro, perguntava-me: seria capaz de perdoar-me a mim mesmo antes que o tudo desabasse? O verão de 2025 caiu sobre Lisboa como uma maldição bíblica, com ondas de calor que faziam o asfalto do Rossio ondular como o mar em maré alta e o Tejo evaporar-se em névoas pegajosas que colavam à pele. Isabel, agora no 8º mês, movia-se pela casa como um navio avariado, lenta, inchada, com as costas curvadas sob o peso do ventre que se agitava como um furacão contido. Eu tornara-me o seu guardião relutante, comprava gelados de Belém para aliviar o calor, abanava-a com um leque de palmeira velha da avó dela, e à noite, quando o suor nos encharcava os lençóis separados, contava-lhe histórias da construtora para distraí-la das dores. Hoje erguemos uma viga de 20 toneladas, dizia eu, a voz baixa no escuro. Sólida como o nosso. O que quer que reste. Mas nada era sólido. Miguel desaparecera após o jantar no mercado, deixando uma mensagem de voz rouca: diz à puta que eu volto para o que é meu, o papel e o dinheiro. Isabel ouviu-a uma vez, depois apagou, o rosto pálido como o mármore de Mafra. Ele é um erro que cometi para te magoar, confessou ela, sentada na banheira cheia de água morna salgada, as mãos a acariciar a barriga. Pensei que o marido falso te faria implorar, te faria ver o monstro que és. Eu ajoelhei-me ao lado da banheira, o vapor a subir como fantasmas. E fez. Mas agora, Isabel, vê o monstro que te tornaste. Usar um homem como peão, arriscar o bebê por vingança. Isso não és tu. Ela chorou então, soluços profundos, primais, que ecoaram pelas paredes azulejadas da casa de banho como um lamento fado. Não sou eu. Então quem sou, João? A mulher traída que perdoa e engole o veneno. Ou a que contra-ataca, mesmo que se queime. Abracei-a pela primeira vez em meses, o corpo dela quente e estranho contra o meu, o cheiro de sabão de lavanda misturado ao sal das lágrimas. És a Isabel que eu amei. A que cantava no chuveiro e dançava descalça na cozinha. Não esta. Esta casca vazia. Ela afastou-se, os olhos flamejantes: a culpa é tua. Tu criaste isto. Os dias arrastavam-se em rotina opressiva. Eu trabalhava meio período agora, alegando assuntos familiares ao chefe, e dedicava as tardes a passeios lentos pelo Jardim da Estrela, onde ela se sentava num banco sob as tílias, a ler romances de José Saramago que falavam de solidão e redenção. O homem é um animal que inventa deuses para justificar os seus pecados, citou ela uma vez, o sol a filtrar pelas folhas. Eu ri, amargo: então eu sou o deus da traição, e tu a deusa da retaliação. Mas por baixo da ironia, a tensão sexual, não, emocional, crescia. Numa noite de trovoada, com o céu a rasgar-se sobre o castelo de São Jorge, ela gritou de dor, contrações falsas, pânico puro. Levei-a ao hospital às pressas, o carro a chapinhar poças no caminho para o São Francisco Xavier, as sirenes dos bombeiros a uivar como coros gregorianos. No quarto branco e estéril, com monitores a bipar como relógios do juízo final, o médico, um homem idoso de bigode grisalho, com sotaque alentejano, acalmou-nos: falsas alarmes, senhora. Descanse. Sozinhos no quarto, com a chuva a martelar a janela, ela agarrou a minha mão: e se eu perdoar, João? E se tentarmos de novo, pelo bebê?
As palavras pairaram, tentadoras como o vinho de honra. Mas eu hesitei. E o Rui? E o Miguel? Os fantasmas não morrem tão fácil. Ela baixou os olhos. O Rui foi um bálsamo, não amor. Miguel. Um erro calculado. Mas tu? Tu és a ferida que não cicatriza. Descarrilámos dali, com promessas frágeis de terapia conjugal, um psicólogo em Avenidas Novas, recomendado por uma amiga dela. Nas sessões, sentados em poltronas de cor cinzento, desenterrávamos o cadáver do nosso casamento. A traição dele foi um sintoma, não a causa, disse o terapeuta, um homem magro de óculos redondos. E a vingança dela, Isabel, foi uma tentativa de controle num mundo que te escapou. Ela assentia, mas eu via a resistência, os punhos cerrados, o olhar que se desviava para a janela, onde Lisboa fervilhava indiferente. Eu queria que ele sentisse o abismo, confessou ela numa sessão. O vazio de acordar sozinho, de ver a vida seguir sem ti. Mas agora, sinto eu também. Fora das sessões, a vida real mordia. Miguel reapareceu numa noite chuvosa, batendo à porta como um cobrador de dívidas, o rosto magro e olhos instados. Onde está o dinheiro, Isabel? Os agiotas estão no meu encalço. Eu intervim, empurrando-o para o corredor. Vai-te embora, cabrão. O jogo acabou. Ele riu, cuspindo, jogo. Isto é sobrevivência. Ela prometeu-me cidadania, e agora? Deixou-me na merda. Isabel apareceu, pálida. Eu paguei o que devia, Miguel. O resto é contigo. Ele avançou, a mão erguida, mas eu segurei-o, o ódio a ferver como óleo em frigideira. Toca-lhe, e eu mato-te. Português a português. Ele recuou, murmurando pragas madeirenses, e partiu, mas não sei uma ameaça, vou contar tudo à polícia. Fraude matrimonial, tudo. O pânico instalou-se. Contratei um advogado para lidar com a anulação, pagando fortunas que esvaziavam a conta conjunta. Isabel, aterrorizada com o escândalo, e o bebê. Vão pensar que é parte do esquema. Começou a fechar-se novamente, a muralha de silêncio que erguera 6 meses antes. Eu tentava romper, jantares românticos no Bairro Alto, com fado ao vivo e vinho moscatel, passeios de elétrico pelo 28, subindo colinas como se pudéssemos fugir do passado. Mas o bebê pontapeava, um lembrete vivo do erro dela, e eu questionava, podia amar um filho que não era meu, gerado numa vingança. Então, veio o turning point. Uma carta de Rui Costa, enviada para a casa em Belém. Isabel, soube do bebê pelo nosso amigo em comum. Se precisares, estou aqui. Não como pai, mas como apoio. Com respeito, Rui. Ela leu-a à mesa, as mãos a tremer, e chorou, não de tristeza, mas de alívio cru. Ele é um bom homem, João. Melhor do que nós os dois. Eu senti ciúme, não possessivo, mas profundo, ciúme de um homem que não traíra, não vingara. Liga-lhe, disse eu. Fala com ele. Talvez o futuro não seja só nosso. Ela ligou naquela noite, do terraço, com o Tejo a testemunhar. Ouvi fragmentos, sim, está tudo bem. Não, não volto. Cuida de ti. Desligou, e virou-se para mim, ele oferece ajuda. Mas eu fico aqui. Contigo, pelo menos até o parto. O pacto renovou-se, frágil mas real. Mas o verão avançava, e com ele, as sombras. Miguel contactava agiotas que me ligavam, ameaçando pagar ou sangrar, o terapeuta avisava de burnout emocional. Isabel, inchada e exausta, sussurrava nos sonhos, eu ainda te odeio, um pouco. Eu cavava mais fundo na minha psique, lendo livros que ela deixava pela casa, O Alquimista, de Coelho, sobre seguir o coração apesar das tormentas. A traição minha fora um grito de asfixia na rotina, a dela, um urro de sobrevivência. Mas o limite aproximava-se, o parto, previsto para setembro, seria o clímax, onde todas as mentiras se revelariam nuas como um recém-nascido. Setembro chegou a Lisboa com um suspiro aliviado, o calor dando lugar a brisas frescas do Atlântico que varriam as praias de Cascais e faziam as folhas das castanheiras no Eduardo VII dançarem como confetes numa festa acabada. Mas na nossa casa, a calmaria era ilusória, um véu fino sobre o caos que borbulhava. Isabel, no 9º mês, mal se mexia sem gemer, o corpo uma prisão de dores e expectativas,
o ventre um globo tenso onde o bebê se agitava como um prisioneiro impaciente. Eu tornara-me o seu anjo da guarda, massagens com óleo de amêndoa doce, banhos de espuma com sal marinho do Algarve, e noites em claro a contar respirações quando as contrações falsas a acordavam suada. O advogado lidara com o caso de Miguel, uma anulação rápida, com depoimentos que pintavam o casamento como uma farsa de conveniência, sem menção ao bebê para evitar escrutínio. Os agiotas recuaram após uma doação anónima que eu fiz, 20.000 euros das poupanças, um sacrifício que me deixava de bolsos vazios mas alma mais leve. Acabou, disse ao detetive, desligando o telefone no terraço ao amanhecer, o sol a nascer sobre o Cristo Rei como uma bênção tardia. Mas acabara. Isabel ainda olhava para mim com uma mistura de gratidão e ressentimento, como se eu fosse o carrasco e o salvador na mesma pessoa. As sessões de terapia aprofundaram-se, cavando as raízes podres do nosso casamento. A tua traição, João, veio de um vazio, a pressão do trabalho, a medo de envelhecer sem marcas, disse o terapeuta, num consultório com cheiro a livros velhos e chá de hortelã. Eu acenava, sentindo a verdade como um soco. Aos 42, construía impérios de betão enquanto o meu próprio mundo desmoronava. Isabel contrapunha, e a minha vingança? Foi o meu vazio, a filha de pescador que aprendeu a nadar sozinha, mas afundou quando o homem que amava a traiu. Chorávamos juntos nessas horas, lágrimas que lavavam anos de silêncios, e saíamos de mãos dadas, fingindo normalidade nas ruas de Lisboa. Rui ligava ocasionalmente, chamadas curtas, respeitosas, como está Isabel? Diz-lhe que penso nela. Ela respondia com voz neutra, mas eu via o brilho nos olhos, o "isso" que pairava. Ele é passado, garantia-me ela, mas eu duvidava. Numa tarde de sol filtrado pelas persianas do quarto, enquanto eu lhe aplicava creme na barriga esticada, ela confessou, senti-me viva com ele, João. Não como contigo, não era paixão, mas paz. Tu foste o furacão que me destruiu. As palavras doíam, mas curavam. Eu beijei a sua mão, o anel de casamento dela, o meu anel, ainda no dedo, um lembrete teimoso. O parto veio numa madrugada de nevoeiro, o tipo que engola a cidade como um amante ciumento. Acordei com o grito dela, João. É agora. O pânico gelou-me o sangue, peguei na mala preparada, fraldas, roupas de bebê, o ursinho de peluche que compráramos juntos em Sintra, e corri para o carro, o motor a rugir pelas ruas vazias de Belém rumo ao Hospital de Santa Maria. No caminho, ela apertava a minha mão, o rosto contorcido. Não me deixes, ok? Mesmo que me odeies. Nunca, respondi, a voz embargada, enquanto o Tejo deslizava ao lado como um rio de prata. No hospital, o caos organizado, enfermeiras com sotaques lisboetas a correr, o cheiro de antisséptico misturado ao suor e ao medo primal. O médico de plantão, o mesmo alentejano bigodudo, guiou-a para a sala de partos. Respire, senhora. O bebê vem forte. Eu fiquei do lado de fora, andando de um lado para o outro no corredor verde clínico, o relógio a tic-taquear como um verdito. Horas, 3, 4, de angústia pura, onde revivia a traição, a partida dela, o regresso com o marido. Porque eu, murmurava para as paredes, sentindo o limite da sanidade, um homem comum, traidor e traído, agora pai postume de um filho alheio. Então, o choro, agudo, vitorioso, como o grito de um touro na tourada de barrancos. O médico saiu, o rosto suado. É uma menina. Saudável, 3,1 kg. Pode entrar. Corri para dentro, o coração a martelar. Lá estava Isabel, exausta e radiante, o cabelo colado à testa, segurando um embrulho rosado. Olha, João. A nossa. A minha Maria. Maria. O nome da avó dela, a mulher que a criara com mãos calejadas de limpar peixe. Peguei nela, minúscula, olhos semicerrados, punhos cerrados como os meus em noites de raiva. É linda, sussurrei, as lágrimas a cair no cobertor macio. Isabel sorriu, fraco, não é tua, mas... seu tio que ela merece. Saímos do hospital 3 dias depois, o sol de setembro a beijar-nos na porta, com Maria no carrinho novo que eu montara na véspera. A casa em Belém esperava, agora com berço de madeira entalhada e mobilos de conchas do Algarve. As primeiras semanas foram um vórtice, noites sem dormir com choro incessante, biberões de leite que Isabel tirava com esforço, e eu, o tio, a mudar fraldas e cantar canções de ninar roucas, aí, moraria, baixinho,
para não acordar os vizinhos. Mas no cansaço, a intimidade regressava, olhares trocados sobre a cabeça da bebé, toques acidentais que acendiam faíscas. Miguel era uma sombra distante, uma carta de ameaça que o advogado arquivou, um número bloqueado. Rui visitou uma vez, trazendo um urso de peluche e um olhar constrangido. És forte, Isabel. Se precisares. Ela agradeceu, mas dispensou com gentileza. O meu lugar é aqui, agora. Aqui. Comigo. O perdão brotava devagar, como vinho a fermentar, não explosivo, mas profundo, enraizado na vulnerabilidade partilhada. Mas o drama não acabava, a mente humana, como o Tejo, guarda correntes subterfâneas. Isabel acordava de pesadelos, gritando traição, e eu, ao lado no sofá, questionava se a minha culpa era eterna. Vamos devagar, propus uma noite, com Maria a dormir no berço. Sem pressa de títulos, marido, ex, o que for. Ela acenou, pondo a cabeça no meu ombro, devagar. Como o mar em maré baixa. Outubro trouxe a melancolia típica de Lisboa, céus cinzentos que choram chuva fina sobre os telhados de Alfama, folhas outonais a dançar nas calçadas como memórias soltas, e o Tejo a correr preguiçoso, carregando segredos para o oceano. Maria crescia voraz, um furacão de olhinhos castanhos e risos gorgojantes que preenchiam a casa de Belém com uma luz que nem o sol português rivalizava. Isabel recuperava devagar, o corpo voltando à forma esguia de outrora, mas a alma ainda marcada por cicatrizes invisíveis, como as gretas nos azulejos do século XVI que adornavam as nossas paredes. Eu renunciara ao tio, agora era pai, não biológico, mas de coração, embalando-a ao colo enquanto Isabel dormia exausta. És boa nisso, disse ela uma manhã, ao vê-lo adormecer no meu peito, o cheiro de talco de bebê no ar. Melhor do que eu esperava. Eu sorri, mas por dentro, a dúvida persistia, podia eu redimir-me? A terapia continuou, agora com foco na reconstrução. O perdão não é esquecimento, mas escolha diária, repetia o terapeuta, enquanto nós assentíamos, mãos entrelaçadas sob a mesa. Rui desaparecera, uma carta final de despedida, desejo-vos o melhor. O passado é lição, não prisão. Isabel leu-a em silêncio, depois queimou-a na lareira, as chamas a dançarem como fado. Ele teve razão em partir, murmurou. Eu precisava disto, de enfrentar o monstro que criei. O monstro. Eu. Mas também ela, e nós, juntos na teia de dor e retaliação. Miguel era lenda urbana agora, rumores de que fugira para Angola com dívidas perdoadas, ou de que fora visto nos casinos de Estoril, apostando o que restava da alma. A vida normalizava-se em ritmos suaves, passeios ao Parque Eduardo VII com Maria no ovo, onde pombos bicavam migalhas e crianças gritavam em castelos de areia, jantares de cozida à portuguesa que eu cozinhava, com o vapor a encher a cozinha de promessas, e noites de conversa na varanda, vinho verde na mão, o rio a contar histórias antigas. Lembras-te da nossa primeira dança? Perguntei uma noite, com estrelas a piscar sobre a ponte. No baile do Bairro Alto, tu com vestido vermelho, eu bêbado de felicidade. Ela riu, genuíno, e tu pisaste-me os pés o baile todo. Mas eu não me importei. O sexo regressou devagar, tímido, um toque na nuca que se prolonga, um beijo que começa casto e acaba faminto. Na cama, com Maria a dormir no quarto ao lado, os nossos corpos redescobriam-se, as curvas dela alteradas pela maternidade, mas mais reais, mais vivas, as minhas mãos, calejadas de obra, agora gentis. Amo-te, sussurrei no escuro, e ela respondeu, eu sei. E odeio-te um pouco ainda. Mas o amor ganha. Era verdade, o ódio residual, como o azedo no vinho, dava sabor ao doce. Mas o clímax psicológico veio numa crise. Isabel encontrou a mensagem antiga no meu telemóvel, esquecida num backup, ontem foi incrível. Quero repetir. O mundo parou, ela atirou o aparelho contra a parede, o ecrã estilhaçando como o nosso passado. Ainda tens isto? Ainda pensas nela? Gritei de volta, é história. Apaguei-a da vida. Maria chorou no berço, e nós, exaustos, sentámo-nos no chão da cozinha, o azulejo frio sob nós. É o limite, João, soluçou ela. Se não confiares, se eu não confiar. Acabamos. Naquela noite, cavamos fundo, eu confessei o vazio que me levara à traição, a pressão da construtora, o medo de falhar como homem português, provedor eterno, ela, a dor de se sentir invisível,
a mulher algarvia forte reduzida à dona de casa. Vinguei-me para me vingar de mim mesma, admitiu. Para provar que podia partir e voltar mais forte. Abracei-a, e chorámos até o amanhecer, o Tejo a fluir impassível lá fora. Renovámos votos num cartório discreto em Alfama, sem pompa, só nós, Maria no colo de uma amiga, e um padre idoso que nos abençoou com a água benta do Jordão. O amor é como Lisboa, disse ele. Construído sobre ruínas, mas eterno. Voltámos para casa, e pela primeira vez em anos, a cama era só nossa, quente, partilhada, sem fantasmas. Meses depois, com Maria a gatinhar pelo soalho, olhava para Isabela rir no chão, e sentia a paz, não perfeita, mas autêntica, gaiola e lógica como a alma portuguesa. A traição fora o catalisador, a vingança, o fogo purificador. E agora, na quietude de Belém, com o mar a sussurrar promessas, sabíamos, o limite humano é elástico, e o amor, quando regressa, é mais forte que o ódio. Fim.